Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Nesse vídeo eu vim trazer um sorvete para vocês na travessa ali, pessoal, que eu levei para geladeira. E pense em um sorvete que rende. Essa receita me rendeu aí 3 litros, pessoal. Rende demais essa receita de sorvete. Esse sorvete de gelatina que você faz aí dentro de alguns minutos. E nesse final de ano, como a família tá toda reunida, por que não trazer esse sorvete para vocês? Fiz com gelatina porque teve muitos pedidos. Não precisa nem tratar a gelatina, pessoal, para fazer sorvete. E pense num sorvete que fica macio, levinho, é sucesso. Já faz na sua casa, para sua família, eu tenho certeza que todo mundo vai amar. E o melhor, né, vai se refrescar aí. O legal é que você pode fazer o sabor da sua preferência. Espero que gostem dessa diquinha aqui que eu vim trazer para vocês hoje. Foi feita com muito carinho aqui, tá bom? Então, vem conversar a receita comigo. Bom, pessoal, aqui no bowl da minha batedeira, vou pôr meio litro de leite gelado. Junto com o nosso leite integral, vamos pôr aqui uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Vou utilizar aqui os meus ingredientes que não pode faltar no meu sorvete, que é o emulsificante e a liga neutra. Vai ser uma colherzinha de sopa rasa para cada um, tá? Dissolvi aqui em meia caixinha de creme de leite. Um pacotinho de gelatina no sabor abacaxi. Pode ser aí o sabor da sua preferência, tá, pessoal? Eu utilizei aqui o sabor abacaxi. Então, olha, dissolve aí meia caixinha de creme de leite, uma caixinha ali de abacaxi, tá? Pacotinho de gelatina de abacaxi. Agora eu vou bater tudo isso na batedeira até, pessoal, pegar uma consistência bem cremosa. A gente vai bater em nível máximo ali, tá? Até ele ficar cremosinho. Olha esse nosso sorvete, que massa mais linda, pessoal. Vou até pegar aqui e vou erguer para você ver. Olha que base mais linda. Essa gelatina, pessoal, dá toda a cremosidade, tá? Fica incrível mesmo. Olha, já vou dar uma dica para vocês, para você misturar coco ralado aí. Vou pegar aqui um pouquinho. Pega um pouquinho de coco ralado, que não tem como ficar ruim, pessoal. Você colocando coco ralado, impossível. Olha, pega um pouquinho de coco ralado. E dá uma misturada assim, olha, de leve. Tá? Olha só, que delícia. Agora, olha, a gente vai passar pra dentro de uma travessa. Ali eu tenho uma travessa bem grandona de vidro. É lá que a gente vai colocar o nosso sorvete pra gelar. Bom, pessoal, vamos despejar todo o nosso sorvete aqui, olha, dentro da nossa travessa. E olha isso. Essa travessa minha tem quase 3 litros, pessoal. Olha que maravilha. Faz ele no Natal, que eu tenho certeza que o pessoal vai amar. Olha isso, pessoal. O sorvete aqui na nossa travessa, muito cremoso. Olha, ele nem baixa as camadas dele, porque ele ficou cremoso. E ao mesmo tempo, a travessa ficou tão levinha, pessoal. O sorvete é muito leve. Então, daqui a gente passa um plástico filme e leva pra gelar. Olha, pessoal, cobri com plástico aqui o nosso sorvete. Agora é congelador, até endurecer, por umas 6 horas. E já volto aqui com o resultado pra vocês. Aqui hoje eu utilizei o sabor abacaxi, mas você pode estar utilizando aí o sabor morango, limão, maracujá, uva. Tem vários tipos de sabor de gelatina abacaxi no mercado. Tem também amora, tem pêssego, tem sabores aí, né? Tem cereja, lembrando bastante Natal. Dá para você fazer para sua família toda, né? E já me conta aqui qual sabor de gelatina você utilizaria aí para fazer esse tipo de sorvete. Eu gosto do abacaxi, falei, eu vou fazer abacaxi com coco. E ficou maravilhoso, pessoal. Super levinho, incrível mesmo. Serve a família toda, o rendimento dele é incrível mesmo. Espero que estejam gostando dessa receitinha, então vamos continuar com a receita. Vamos pro resultado do nosso sorvete. Pessoal, deixei derreter um pouco aqui, pra gente ficar mais fácil pra gente puxar a bolinha, tá? Vou pegar com o pegadorzinho esse sorvete. E olha isso daqui, pessoal. Não, olha só. Que sorvete mais maravilhoso. Vou soltar ele aqui, olha. A bolinha dele. Olha só, aqui no meio, olha. Olha que sorvete mais macio, pessoal. Olha só, vou colocar aqui as bolinhas no potinho. Pra você ver aí como ficou. Aqui, olha. Olha só, pessoal, que sorvete mais cremoso. Que delicioso. Fica incrível mesmo. Faz aí na sua casa, olha, que vai ser sucesso garantido.
E o bom é que rende bastante, né? Como vocês viram aí. Mais 3 litros de sorvete. Delicioso, você pode escolher o sabor da sua preferência. Com gostinho bem levinho de abacaxi, pessoal. Incrível mesmo. Faz aí que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Já vai comentando e compartilhando essa receita aí para outras pessoas prepararem também. Receita, pessoal, não dá trabalho nenhum. Como vocês viram aí, a gente bate só uma vez. Incrível mesmo. E já comenta, olha, qual sabor você faria de sorvete aí na sua casa, tá? Eu quero muito saber. Viram aí que sorvete mais maravilhoso, pessoal? Sorvete que, olha, é de ficar com água na boca de tão saboroso que esse sorvete é. Incrível mesmo. Fiz dentro de minutinhos, pessoal, bem rápido. É só você bater uma vez apenas na batedeira. Não precisa fazer aquele processo de quase congelar ele e bater novamente. Nada disso. É só você bater uma vez e fica pronto bem rapidinho. Pessoal, já deixa sua curtida. Peço que você compartilhe esses vídeos, tá? Essas receitinhas de final do ano. Dá uma olhadinha nas receitinhas de sobremesa que tem aqui no canal. Postei muito conteúdo legal. Novembro, dezembro, postando muita coisa pra vocês. Falei aí que eu não vou parar, né, pessoal? Eu vou estar postando, porque eu tô montando um estoque, só tô postando vídeo pra vocês aqui. Pra me dar uma força, sempre que você vê que eu postei um vídeo, já corre aqui e já curte a receita, tá bom? Deixa sua curtida, seu comentário, que você já vai me ajudar bastante. Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.